Oi pessoal, eu sou o Otávio e a gente está montando uma printerbot. Hoje finalmente a gente vai começar a brincar com a parte eletrônica de verdade. Na verdade aqui vamos começar pelos motores. Então o kit tem quatro motores, vou mostrar aqui para vocês. Aí eu peguei, assim, eles são todos iguais, a especificação é a mesma, então você pode pegar qualquer um. Então eu peguei esse aqui e aí no passo 7, que é esse que a gente está trabalhando agora, a gente precisa pegar esse GT Pulley. Não sei bem como traduzir isso, mas é a engrenagemzinha que a gente vai colocar no eixo do motor. Então, o motor, ele não é o eixo dele não é todo igualzinho. Ele tem um dentinho aqui, uma parte mais lisa que o resto, que é onde a gente vai prender um desses parafusinhos aqui, que já vem encaixado aqui na engrenagem. Então a gente encaixa ele aqui. Você dá uma giradinha assim, você vai sentir uma resistência no lugar que ele tem que ficar. E aí aqui no na página que a gente está seguindo, né, do tutorial, ele diz para deixar um milímetro e meio de folga aqui em cima. Então vamos ver aqui, ó. Vou pegar aqui minha reguinha, né? E aí a gente faz média aqui assim. Então deixa eu ver. Vamos virar pra cá. Então 1,5 milímetros. Tá, isso aqui mesmo. E aí, não sei se dá pra ver aí, mas o parafusinho, esse parafuso tá bem na frente da parte do eixo que é chata, né? E aí tem uma coisa que eles pedem aqui. Aqui tem esse desenho, essa imagem aqui, falando, ó, não esqueça de colocar um pingo de thread locker. Thread locker em português é trava-rosca. É isso aqui. É um produto que ele evita que o parafuso se solte quando tem vibração, né? Ele, na verdade, é uma cola, né? Você passa uma cola ali, mas não é uma cola qualquer, né? Se você esquentar, ela fica mole de novo e aí você deixa endurecer de novo. Então assim, você consegue colar, mas se você precisar soltar o parafuso, é só dar uma esquentadinha que ele solta. Então eu tenho aqui, eu procurei no Mercado Livre e tem um monte ali de 10 reais a 100 reais, tem de tudo quanto é preço. Eu vou usar o que eu tenho aqui em casa, não sei se era para ser de alto torque ou baixo torque, tem um monte de tipo lá. Eu vou usar esse aqui que eu tenho, né? Então você vem aqui e... dá uma melecada aqui na porquinha. Parafusinho. E aí... vamos lá. Aí agora a gente parafusa. O kit já vem com essa chavinha aqui, Allen. Vamos lá. Vou conferir de novo a distância. Só mais uma conferida. É. Eu acho que deu certo, vamos ver. Apertadinha, mais uma apertadinha. Então o nosso motor, primeiro motor de passo, tá pronto. E aí o passo 8 ele vai ser um pouco mais tenso. Só queria mostrar mais uma coisa pra vocês, ó. Eu falei no vídeo anterior que isso aqui tinha ficado com uma distância, então eu prendi aqui na minha morsa. Eu dei uma apertada aqui para dar uma forçada para ver se ele encaixa certo. Então acho que agora vai ficar melhor, beleza? Um abraço.